aqui, ó. É, me pediram, me incumbiram de fazer uma homenagem para você hoje aqui. É, me agradecimento a todas as apresentações que você fez para Composições Infinitas da Visa. Então, nós vamos ler um pequeno texto. E eu, em nome da Baquiana Jovem, também gostaria de confraternizar com você, que no próximo domingo comemora o Dia dos Pais. Então, a gente vai ler um pequeno texto do seu livro e, na sequência, a gente vai cantar uma música em sua homenagem. Ao reler este livro, antes de mandar a aprovação final para o editor, lembrei-me de uma cena do cinema Paradiso. Vi-me diante de uma tela, onde um velho projetor passava um filme desde a minha infância até hoje. Emocionei-me, ri, chorei. Gostaria de ter mudado muitos fatos, mas esta foi a minha realidade. As adversidades que atravessaram minha trajetória acabaram por forjar um homem com seus ideais, que continuarei perseguindo. Neste momento, volto ao primeiro capítulo e me reencontro com o menino José, meu pai, que de um ponto infinito me confidenciou. Filho, para o público seu livro recebeu o título A Saga das Mãos, mas só nós dois sabemos que o verdadeiro nome é O Milagre das Mãos. Apagar o que é essa.